Agora a gente vai falar de um caso que está dando uma revolta em todo mundo que já teve a possibilidade, né, de ouvir, a oportunidade de ouvir o pedido de socorro de uma mulher indefesa. A gente volta agora a falar do crime brutal que aconteceu no município de Olivença, no sertão de Alagoas, onde uma mulher foi assassinada, esquartejada e enterrada numa cova rasa no último domingo. O suspeito desse crime é o próprio marido da vítima, que ainda colocou fogo na casa em que esse casal vivia. A gente tem novidade desse caso, porque antes de morrer, a Ivonete da Silva, teria enviado um áudio para familiares pedindo socorro. Foi isso mesmo, Bruno, que aconteceu? A polícia já confirma, inclusive, que esse áudio é mesmo da dona Ivonete. Agora é com você, Bruno. Confirma sim, viu, Bia? A gente já teve a informação por parte da polícia que esse áudio é da vítima, sim, a dona Ivonete, momentos antes de ser assassinada. Até então, o marido dela era apontado como o suspeito do crime que chocou todo o estado. Em pleno Natal, no último domingo, ela foi esquartejada, teve o corpo enterrado em uma cova rasa, a casa onde o casal morava foi incendiada e agora, com esse áudio, a polícia também vai dar andamento na investigação, são elementos muito importantes para essa investigação, para a conclusão do inquérito. Como a gente recebeu o áudio anteriormente, nós estávamos analisando o que era dito pela Ivonete. Ela chega a falar que o marido está com uma faca e que iria matá-la e pede ajuda para a familiar que ela mandou o áudio. Ela enviou, inclusive, pedindo para que fosse chamada a polícia. Outros trechos também desse áudio, que tem em torno de 40 segundos, e a gente separou uma parte também para colocar agora ao vivo no Cidade Alerta Alagoas. Vamos ouvir. Eu vou mandar pra dona Jo o áudio, pro Luiz José vai mandar. Eu quero que ele devolva o dinheiro da minha mãe. Dá para perceber, Bia, na voz da dona Ivonete, que ela estava chorando no começo do áudio, que fala que o Zé Inácio, que é o marido dela, estava com uma faca e queria cortá-la. E nesse momento há o andamento do áudio, né? Mas dá para perceber que ela estava bastante assustada, disse que tinha acabado de acordar e deu para perceber que estava chorando também. No caso, ele foi preso pela polícia depois do ocorrido. A polícia foi chamada com a denúncia e conseguiu localizá-lo no município de Major Isidoro, na zona rural. Ele tentou fugir ainda, inclusive, dos policiais. Chegou a ser preso, foi levado para a delegacia. Só que depois da audiência de custódia, que aconteceu na segunda-feira, ele foi solto. Agora nós vamos aguardar também os próximos procedimentos da polícia após a confirmação deste áudio, que é da dona Ivonete, que enviou para familiares momentos antes de ser, infelizmente, assassinada neste crime que chocou a todo o estado, Bia, e que aconteceu em pleno Natal. Reforçando que a polícia segue investigando e a gente pode ter novidades agora nos próximos dias quanto ao andamento deste inquérito. Volto com você. Obrigada, Bruno, pelas suas informações. Até já. Gente, a sensação que eu tive quando eu ouvi esse áudio foi uma mistura, assim, de pena dessa mulher e de choque pela violência que ela sofreu, né? Ela estava sentindo que alguma coisa muito ruim podia acontecer. Ela disse, ele está com uma foice, ele quer me matar. Então, ele já vinha ameaçando. A informação de que ele já era muito violento em casa, né, com essa vítima, dona Ivonete da Silva, uma pobre vítima que não tinha qualquer condição de se defender de um homem com a índole tão violenta. Então, ele chega a ameaçar, inclusive, familiares, vizinhos dessa região de sítio em que eles viviam lá em Olivença, toca fogo na casa, todo mundo sabe lá que foi ele que praticou esse crime. Tanto é que ele fugiu, foi para Major Isidoro para procurar abrigo na casa de parentes, mas a polícia conseguiu chegar no encalço do seu José Inácio. Ele ainda tentou fugir, entrando no rio, deu trabalho para ser preso, mas foi capturado.
Só que a polícia entendeu que ele não precisava ficar preso, que o único flagrante contra ele era o de ocultação de cadáver, uma vez que a forte suspeita recaía sobre ele. O corpo da mulher dele, esquartejado, dentro de uma sacola, enterrado numa cova rasa, na casa que o casal vivia, quem praticou o crime. Havia um forte indício de que era ele, ele foi preso em flagrante por ocultação de cadáver. Ainda não havia prova de que ele havia matado efetivamente a dona Ivonete. E por isso ele ficou preso, havia ainda o flagrante de ocultação, mas a justiça liberou esse indivíduo tão perigoso, que ainda está, inclusive, ameaçando testemunhas lá na região, lá pelo município de Olivença. Todo mundo está com muito medo, apavorado. Já deu para perceber do que ele é capaz. Está aí o áudio, né? A prova de que ele estaria com uma foice. Teve a capacidade de cortar a própria companheira no dia de Natal. Eu não preciso dizer mais nada. Eu vou parar por aqui, porque o caso é tão chocante. O programa está só começando, que o clima já pesou. Aqui, no estúdio, aí na sua casa também. Você olhar a foto dessa senhora e imaginar os últimos momentos de desespero dela, indefesa, totalmente. Agora é esperar que a polícia prenda esse monstro que fez isso com essa pobre mulher. E ela disse no final, eu quero que ele devolva o dinheiro da minha mãe. Ela podia estar em conflito com ele por alguma coisa ruim que ele pode ter feito, ela estava cobrando o seu Inácio. Agora é a justiça que tem que dar conta dele, desse criminoso. A polícia já sabe que ele praticou esse crime. Daqui a pouco ele vai ser pego. Infelizmente, viu? Nossa solidariedade à família da dona Ivonete e a todos aí do município de Olivença, que com certeza estão chocados até agora com esse caso bárbaro.